meu vídeo, né? Com o celular do meu amigo Rafael. Eu tô aqui com o meu amigo Halley. Então, e com o Rafael que tá gravando aí. Então, o desafio que eu vou fazer, né? É comer pimenta. Tá vendo isso daqui, ó? Quem não sabe daqui é aquele caroço que fica dentro. Eu vou comer o caroço, porque comer aquele o saco de pimenta, sabe? É muito ruim. Meu amigo já pegou, é muito ruim. Então, 2, 1, vai. Tudo, vai. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Esse Gustavo quer dizer, a boca pegou fogo. Então, vambora. Valeu e fui! Tchau! Tchau! Olha só ele aí! Cuspiu tudo! Então esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E tchau! Tchau! Manda tchau aí! eu nunca como... Nunca como uma pimenta! Sério, é mesmo? É só ver. Ele,